11:25, bom dia. Está entrando no ar, Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade. Apresentação, Cláudio Soares e Adriana Souza. Olá, hoje é quarta-feira, dia 27 de junho de 2018. E hoje é o Dia Internacional da Pessoa Surdo-Cega. E o Dia do Técnico em Nutrição e Dietética. Estes são os destaques desta quarta-feira. Manchetes. Taxação de nativos do município do Rio passa a valer na folha de outubro. Sacolas plásticas descartáveis vão ser proibidas no estado do Rio de Janeiro. Procuradoria-Geral da República concede parecer favorável para o fim da contribuição sindical obrigatória. Nova lei obriga a modificação de casos de câncer de malformação congênita. Presidente do Paraguai desiste de assumir cargo de senador e retira a renúncia. Justiça francesa investiga o financiamento de campanha eleitoral de Emmanuel Macron. Grande Jornal Rio Notícias, locais. Por conta do jogo da Seleção Brasileira hoje, o atendimento itinerante do Procon Carioca nesta semana vai acontecer na quinta e sexta-feira. Técnicos do órgão vão orientar os consumidores e registrar reclamações contra empresas na Praça do Valqueire e na Rua Coronel Agostinho, em frente ao número 161, no calçadão de Campo Grande, das 10 da manhã às 4 da tarde. Para fazer a queixa, é preciso levar identidade, CPF, comprovante da compra do produto ou do serviço contratado e comprovante de residência. As reclamações são encaminhadas às empresas, que têm um prazo de 10 dias para responder ao Procon Carioca. O retorno para o consumidor ocorre em até 30 dias. O Gabinete de Intervenção Federal vai utilizar os R$1.132.000 disponibilizados pelo juiz federal Marcelo Bretas, titular da 7ª Vara Federal Criminal, na compra de insumos e equipamentos para a Polícia Técnica da Polícia Civil aqui do Rio. O material chega durante o mês de julho e será recebido por comissões mistas de peritos e integrantes do gabinete. Entre os itens comprados estão o luminol, reagentes, kits de identificação humana para exame de DNA, solventes usados nos exames de toxicologia e patologia, além de pó e pincel para o levantamento de impressão papiloscópica. Mais de 10 mil aposentados e pensionistas do município do Rio que ganham acima de R$5.645,80, o teto do INSS, vão passar a pagar contribuição previdenciária já na folha de outubro, que é paga em novembro. O desconto de 11% vai incidir sobre o valor que excede o teto. A Câmara dos Vereadores concluiu nesta terça-feira a aprovação da taxação de inativos por 28-20, em meio a protestos de servidores dentro e fora do Palácio Pedro Ernesto. O desconto será aplicado sobre a diferença entre os R$5.645,80 e o salário do aposentado ou pensionista. Foi sancionada pelo governador do Rio, Luiz Fernando Pezão, e publicada no Diário Oficial do Executivo nesta terça-feira, a lei que altera as regras para a substituição de sacolas plásticas em estabelecimentos comerciais. A proposta obriga a substituição por bolsas reutilizáveis ou biodegradáveis, proibindo assim a distribuição ou mesmo a venda de sacolas plásticas aqui no estado. As novas sacolas deverão ter resistência de, no mínimo, 10 quilos e poderão ser distribuídas gratuitamente ou mediante cobrança de, no máximo, 6 centavos por unidade. A substituição deve ser feita em até 18 meses para micro e pequenas empresas ou 12 meses para os demais estabelecimentos. 11:29. Cultura e lazer. Olá, Jade Marinho. Jade Marinho, quais são as novidades do Cultura e Lazer de hoje? Começou a distribuição dos passaportes de museus 2018, que oferece acesso gratuito a mais de 70 museus e centros culturais na cidade do Rio de Janeiro e na região metropolitana. Na capital fluminense, o passaporte gratuito pode ser retirado no Museu Nacional de Belas Artes. Já no Rio, o passaporte pode ser retirado no Museu da República, no Catete, no Museu de Arte do Rio, na Zona Portuária, no Museu Aeroespacial, em Campos dos Afonsos, na Zona Oeste,
no sítio Roberto Purlê Marx, em Pedra de Guaratiba, também na Zona Oeste, e em Petrópolis, no Museu Imperial. Cada pessoa retira seu próprio passaporte junto de um documento oficial de identificação. Na virada da sexta-feira para o sábado, a partir das 7 da noite, o Parque Lage vai receber a virada 6813, uma programação de filmes gratuitas com debates que se estende por toda a noite com direito a café da manhã no dia seguinte. O evento faz referência ao aniversário de 50 anos das revoltas estudantis e operárias de 1968 e os aniversários de 5 anos das mobilizações de junho de 2013, possivelmente as maiores da história do país. O Parque Lage fica na rua Jardim Botânico, número 414. A fábrica de móveis planejados Madeirol oferece oficinas de robótica gratuita para crianças e adolescentes em parceria com a Firjan. O evento, para meninas e meninos de 10 a 15 anos, será realizado neste sábado das 10 da manhã às 1h30 da tarde na loja Madeirol, no Casa Shopping. As inscrições podem ser feitas pelo site eventbrite.com.br. As vagas são limitadas. O Casa Shopping fica na Avenida Ayrton Senna, número 2150, Bloco C, Loja A, na Barra da Tijuca. Está em cartaz, no Teatro dos Quadros, a peça Nem Tudo Está Azul no País Azul. Baseada na obra de William Shakespeare, a montagem usa músicas, danças e acrobacias para contar a história de um rei autoritário que não permite que as cores primárias se misturem para não perder sua pureza. Mas Léo, um rapaz vermelho, e Lia, uma moça amarela, e os dois têm um filho laranja, dando início a uma aventura colorida que transforma o reino em aquarela. O espetáculo tem sessões únicas no sábado e domingo, às 5 da tarde, e o ingresso custa R$ 60. O Teatro dos Quadros fica na rua Marquês de São Vicente, número 52, na Gávea. E essas foram as novidades do Cultura e Lazer de hoje. Eu volto amanhã com muito mais. Até amanhã, Jade Marinho. Obrigada, Jade. Previsão do tempo. Rio e Niterói com céu claro, temperatura estável. Umidade relativa no ar 94%. Para amanhã, a previsão é de céu claro. Agora aqui na Ilha do Governador, 27 graus. Grande Jornal Rio Notícias Nacionais. O Congresso Nacional manteve 6 vetos do presidente Michel Temer. Entre essas medidas está o veto do projeto, que acaba com o regime tributário de desoneração da folha de pagamentos para 11 setores da economia. O projeto aprovado pelo parlamento previa que 28 setores teriam mantidas a desoneração até 2020. No entanto, com a manutenção do veto presidencial, apenas 17 mantiveram a desoneração. Segundo a justificativa do presidente Michel Temer, a desoneração de todos esses setores vai de encontro ao esforço fiscal e aumenta o impacto financeiro sobre as contas do regime geral de previdência social. E a manutenção da taxa Selic no menor nível da história levou o Conselho Monetário Nacional a diminuir os juros dos fundos constitucionais. As novas taxas vão vigorar para a próxima safra, de julho desse ano a junho do próximo ano. Os juros vão cair, em média, 4 pontos percentuais, mas a redução em algumas linhas chegou à metade. Para os fundos constitucionais do Norte e Nordeste, as taxas que estão entre 6,65% e 11,35% ao ano, dependendo da renda do mutuário e do tipo de atividade incentivada, vão ficar entre 5,41% e 6,14% ao ano. E desde o início de 2018, as taxas dos fundos constitucionais e de desenvolvimento seguem uma nova metodologia. A Procuradoria-Geral da República enviou ao Supremo Tribunal Federal parecer favorável ao fim da contribuição sindical obrigatória. Para a PGR, é constitucional a alteração promovida pela reforma trabalhista aprovada no ano passado e que tornou opcional o desconto de um dia de trabalho por ano em favor do sindicato da categoria. O parecer foi motivado pelo julgamento da validade de parte das alterações na consolidação das leis do trabalho, previsto para ocorrer na quinta-feira.
A volta da obrigatoriedade da contribuição foi pedida ao STF por dezenas de confederações e federações sindicais que alegam que o fim do tributo viola a Constituição, pois inviabiliza as suas atividades por extinguir repentinamente a fonte de 80% de suas receitas. E a partir do dia 22 de dezembro, profissionais do Serviço de Saúde Público e Privado de todo o país vão ter que notificar o Ministério da Saúde sobre os casos de câncer e de malformação congênita que atenderem. A notificação compulsória foi estabelecida pela lei publicada no Diário Oficial da União desta terça-feira. A lei entra em vigor daqui a 180 dias, prazo em que deverá ser regulamentada pelo Ministério da Saúde. A obrigatoriedade da notificação de doenças, agravos e eventos em saúde relacionados às neoplasias altera a lei de 2012, que já previa, entre outras coisas, que os pacientes diagnosticados com tumores malignos possuem o direito de iniciar o tratamento em alguma unidade do Sistema Único de Saúde em até 60 dias. A partir da data em que receberem o diagnóstico médico ou em menos tempo. 11:36. Ciência e tecnologia. Oi, Bruna Moura, quais são as novidades de ciência e tecnologia de hoje? Olá, Adriana. Uma equipe de pesquisadores da Escola de Medicina Icahn no Monte Sinai, dos Estados Unidos, fez um novo estudo reacendendo a teoria controversa sobre a causa da doença de Alzheimer. Ao analisar 3 bancos cerebrais, os cientistas perceberam que os 622 cérebros de pessoas com sinais de Alzheimer tinham o dobro de vírus herpes do que os 322 cérebros sem a condição neurodegenerativa. No momento, a doença progressiva não tem uma explicação direta pela sua causa. A ideia é de que o vírus poderia desempenhar um papel no seu desenvolvimento. E um aplicativo que garante ao usuário economizar energia do smartphone, na realidade, realizava fraudes publicitárias. Chamado Advanced Battery Saver, fazia o utilizador clicar em anúncios e interagisse via SMS com provedores de conteúdo para fraudar anunciantes com o objetivo de que eles pagassem por cliques em publicidade que nunca aconteceram de verdade. O aplicativo conseguiu ser cadastrado no Google Play do Google, pois fingiu ser uma oferta da própria empresa. Aos interessados por celulares que tiram boas fotos, a fabricante de eletrônicos, a LG, planeja uma próxima novidade. A empresa pode estar preparando um smartphone com 5 câmeras. A ideia que seria da companhia coreana é adicionar essa quantidade de sensores fotográficos no V40. A partir desses recursos adicionais, o dispositivo será o primeiro do mercado a conter mais lentes fotográficas. Para aqueles que tentam imaginar a estrutura do LG V40, o esperado é que o aparelho tenha, além das 3 lentes na parte traseira, as outras 2 frontais. E por meio da plataforma Google Trends, levantamento mostra que as eleições deste ano são as que mais despertaram interesse dos eleitores na internet durante o primeiro semestre desde 2004. Historicamente, o pico das pesquisas de agosto se prolonga até o momento da eleição. No entanto, a análise indicou ainda que em junho, o interesse dos internautas pelo tema eleição foi de 66,7% maior do que no mesmo período de 2016 e 2014. Esses dados acompanham a antecipação do período eleitoral feito por pré-candidatos na web. E fecha as novidades de ciência e tecnologia de hoje. Eu volto amanhã com muito mais para vocês. Obrigada pelas notícias, Bruna. Até amanhã, Bruna Moura. Grande Jornal Rio Notícias, em dia com a economia. E as cadernetas de poupança com aniversário hoje rendem 0,3715%. Dólar no câmbio comercial cotado a R$ 3,8116 para compra e R$ 3,8123 para venda. Euro no câmbio comercial cotado a R$ 4,4295 para compra e R$ 4,4331 para venda. E o valor do salário mínimo é de R$ 954,00 e a inflação de maio medida pelo IGPM, Índice Geral de Preços do Mercado, foi de 1,38% e a Bovespa opera em alta de 0,64%. Grande Jornal Rio Notícias Internacionais.
A Suprema Corte dos Estados Unidos respaldou com forte divisão o veto migratório do presidente Donald Trump, apesar das alegações de que o mesmo estava especialmente voltado para países com maioria muçulmana. Com isso, a Suprema Corte decidiu em favor da terceira proibição de viagem promulgada pelo presidente desde que ele chegou à Casa Branca em janeiro de 2017. Esta medida afeta Líbia, Irã, Somália, Síria e Iêmen. E impõe restrições para os cidadãos da Venezuela e Coreia do Norte desde setembro do ano passado. Em um princípio, o Chad também estava na lista, mas foi excluído posteriormente. A sentença foi apoiada pela maioria conservadora do tribunal e seguiu adiante com 5 votos a favor e 4 contra. O presidente da Macedônia, George Ivanov, se recusou a chancelar um acordo para mudança no nome do país para resolver uma disputa com a Grécia. Ele classificou o pacto como um ato criminoso que viola a Constituição. Neste mês, os ministros de Relações Exteriores da Grécia e da Macedônia concordaram em alterar o nome da pequena antiga República Iugoslava para República da Macedônia do Norte, resolvendo uma disputa de décadas que havia bloqueado o ingresso da Macedônia na União Europeia e na OTAN. A recusa do presidente em colocar sua assinatura não deve bloquear o acordo em si, uma vez que o parlamento deve derrubar seu veto com uma maioria simples em uma segunda votação. O presidente do Paraguai, Horácio Cartes, que ficaria apenas mais 2 meses e meio no poder, desistiu de renunciar ao mandato, como pretendia fazer para poder assumir como senador ativo no Congresso. Cartes foi eleito senador nas eleições de 22 de abril, quando Mário Abdo Benítez ganhou a eleição para presidente. Ele tomaria posse no Senado no dia 1º de julho. No entanto, o mandato presidencial terminará somente em 15 de agosto. Para facilitar sua posse parlamentar, Cartes tentou renunciar antes de terminar seu mandato, mas não conseguiu quórum para que o Congresso avaliasse essa questão. Apesar de não poder tomar posse, Cartes ainda pode compor o Senado do Paraguai como senador vitalício. E a promotoria de Lyon abriu uma investigação sobre o financiamento da campanha de Emmanuel Macron durante a última eleição presidencial na França, da qual saiu vencedor. A investigação é referente a suspeitas de que Macron se beneficiou de uma série de vantagens dadas então pelo prefeito de Lyon e o atual ministro do interior, Gérard Collomb. As acusações feitas pela promotoria são de desvio de fundos públicos, apropriação indevida, financiamento irregular de uma campanha eleitoral e receptação. O Palácio do Eliseu tinha dito até agora que as despesas do agora presidente foram validadas pela Comissão Nacional de Contas de Campanha, cujo prazo legal para examiná-las expirou e, legalmente, já não tem competência para abrir uma investigação. 11 horas 43 minutos. Giro de repórteres. Falta de acordo entre caminhoneiros e empresários adia reunião sobre tabelamento do frete. O repórter Marquesan Araújo tem mais informações. Caminhoneiros e empresários seguem sem acordo sobre o tabelamento do preço do frete. Após reunião realizada na última semana, nenhum consenso foi decidido entre as partes. Organizador do encontro, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Fux, marcou uma nova reunião para esta quinta-feira. Na última semana, o magistrado suspendeu, de forma provisória, os processos nas instâncias inferiores que tratavam da medida provisória 832 de 2018, que dispõe sobre o tabelamento do preço mínimo dos fretes rodoviários. A MP foi publicada em 27 de maio deste ano. Ao fim da reunião, Fux afirmou que o Brasil não pode mais passar pelo que passou. O ministro ressaltou ainda que cada um vai dar uma cota de colaboração para o país e que será preciso entrar em uma solução consensual para tentar evitar que o país paralise a sua economia. O tabelamento foi um dos pontos do acordo entre o governo e os caminhoneiros para dar fim à greve da categoria, que durou 11 dias. A ideia de padronizar o preço do frete dos transportes rodoviários de carga, porém, não é bem vista pelos principais setores produtivos do país. O agronegócio é o que mais se preocupa. Segundo o vice-presidente da Associação Brasileira de Proteína Animal, Ricardo Santin, sem a padronização dos valores, os preços cobrados pelos transportes são mais justos. Tem uma empresa fazia um trajeto de 90 quilômetros ou se ela fazia um de 101. A tabela ela já pula para um outro patamar.
Essas diferenças antes de 1 quilômetro, 2 quilômetros, eram acertados entre as partes. Agora, por imposição, às vezes você tem que colocar um aumento que inviabiliza. O setor industrial também se posicionou contra a determinação da MP 832 de 2018. De acordo com o presidente da Associação Brasileira da Indústria Têxtil e de Confecção, Fernando Valenti Pimentel, o tabelamento do frete vai acarretar no aumento do preço das roupas, o que, segundo ele, também pode reduzir o número de cargas transportadas. Nós entendemos que não é a solução, pelo contrário, tenta se resolver um lado da equação, que são os caminhoneiros, tem que ser resolvido sim. Por outro lado, está prejudicando toda a atividade econômica, o que acaba gerando o fato de não ter cargas para serem transportadas. Quem também chegou a se manifestar contra a medida foi o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD. Em parecer enviado ao Supremo Tribunal Federal, a autarquia, que é vinculada ao Ministério da Justiça, afirmou que o tabelamento do preço do frete abre margem para a criação de cartel, além de trazer prejuízos à sociedade. Reportagem Marquesan Araújo. Privatização da Eletrobras pode não sair este ano. Mais informações com o repórter Paulo Henrique Gomes. O ministro da Fazenda, Eduardo Guardia, declarou que há a possibilidade do governo não conseguir privatizar a Eletrobras até o fim deste ano. Em viagem aos Estados Unidos, ele detalhou que o cronograma está cada vez mais apertado para que a venda da estatal saia ainda em 2018. Prazos estão mais curtos para fazer uma operação esse ano. E a gente ainda não aprovou a lei da privatização dos distribuidores. Existe sim a possibilidade de não ocorrer esse ano. O ministro também ressaltou que a privatização das distribuidoras estaduais deficitárias é pré-condição para a operação de capitalização da Eletrobras. Segundo Guardia, o processo de venda de 6 distribuidoras de energia elétrica vinculadas à estatal, que tem acumulado prejuízos, prejudica o processo de privatização da empresa. Para o coordenador-geral de Planejamento Estratégico, Supervisão e Avaliação da Gestão do Ministério de Minas e Energia, Ricardo Brandão, a privatização da Eletrobras poderá reduzir a tarifa de energia elétrica para o consumidor em médio e longo prazo. No agregado, tanto no curto prazo, em 2019, quanto a médio e longo prazo, quando já entram outros elementos que nem foram quantificados aqui, de aumento de eficiência, de redução de perdas, aí de fato o desenho aponta para um impacto na média para o consumidor mais baixo. No dia 15 de junho, o governo publicou o edital de leilão das distribuidoras e aguarda a aprovação pelo Congresso de um projeto de lei que trata especificamente dessas empresas. A proximidade do recesso parlamentar, aliada às festas de São João e Copa do Mundo, dificultam a tramitação do projeto na Câmara. Originalmente, os leilões das distribuidoras estão marcados para 26 de julho. Relator da Comissão Especial da Câmara, responsável por analisar a privatização da Eletrobras, o deputado José Carlos Aleluia, do DEM da Bahia, defende que, se for privatizada, a estatal irá atuar como uma corporação. A União não vai controlar, não será uma estatal, mas a União terá o controle sobre grandes decisões. Desnacionalizar a empresa não será possível, permitir que um só dono mande na empresa não será possível, permitir que as concessionárias sejam distintas não será possível. Portanto, a União garantirá de que esta empresa será, no conceito do jargão do mercado, uma corporação. Os americanos chamam de corporation, e não uma empresa de propriedade de nenhum dos empresários do setor de hoje, do Brasil e de fora. Enviado ao Congresso no início do ano, o projeto de lei que permite a privatização da Eletrobras tramita na Câmara dos Deputados. Mas a comissão especial que discute a proposta não se reúne desde maio. A privatização da Eletrobras pode render até 12,2 bilhões de reais ao governo, apenas com o pagamento da concessão de hidrelétricas da estatal pelo futuro controlador. Reportagem Paulo Henrique Gomes. Lei que regula a rescisão contratual de imóveis pode ser aprovada no Senado. Repórter Rafael Costa tem mais detalhes. Está nas mãos dos senadores uma lei que pode trazer mais segurança jurídica ao mercado imobiliário.
Trata-se do projeto de lei 1220 de 2015, de autoria do deputado Celso Russo Mano, que regulamenta a rescisão contratual unilateral de imóveis, também conhecida como distrato. Segundo especialistas, a aprovação do projeto é fundamental para a segurança do setor. Depois de ser aprovado na Câmara dos Deputados, o projeto agora está no Senado e pode ser votado antes do recesso parlamentar. A proposta é tratada como uma das prioridades de aprovação e integra as chamadas pautas microeconômicas. O projeto estabelece que o consumidor tem direito à rescisão contratual, inclusive se já estiver ocupando o imóvel. Neste caso, a construtora pode descontar possíveis prejuízos pelo uso do imóvel. No caso de atrasos que superem 6 meses para a entrega das chaves, o consumidor pode desfazer o negócio, já que a lei garante o direito a receber o valor pago integralmente. O presidente do Secov São Paulo, Flávio Amari, exemplificou as consequências que as rescisões sem regulamentação podem trazer. Traz uma consequência bastante negativa para o empreendimento, para aqueles consumidores, para aqueles compradores de imóveis que continuam pagando na medida em que sai o caixa da empresa para pagar essas rescisões. Pode trazer problemas na entrega das obras, pode trazer problema até em última análise na solvência das empresas e trazendo como consequência a queda do nível de emprego, a queda do nível de investimento e uma dificuldade econômica para o próprio país, que hoje precisa exatamente do contrário. A atividade imobiliária é forte geradora de emprego e a regulamentação, a segurança jurídica para o processo, certamente vai trazer uma retomada no investimento, vai trazer uma retomada na criação de empregos. O deputado Rodrigo Garcia, líder do DEM na Câmara, salienta que o projeto pode ser um salto para o setor, também no quesito emprego. O projeto também estabelece pontos que são muitas vezes contestados pelos consumidores. Por exemplo, se a empresa demorar mais de 6 meses para entregar as chaves e o consumidor desistir do contrato, a empreiteira terá que ressarcir 100% o cliente, com multa em até 2 meses. Se o consumidor desistir da compra por conta própria, a restituição vai acontecer se os pagamentos forem feitos diretamente ao incorporador. No entanto, será descontado a multa e a comissão da corretagem, que não deve passar de 25% da quantia já paga, ainda não há prazo definido para o texto ser votado no Senado. Oi, reportagem Rafael Costa. Pesquisa aponta que 90% das saladas prontas para o consumo têm coliformes acima do permitido pela Anvisa. Mais detalhes com a repórter Larissa Lago. Por ser uma opção rápida e prática, a comida pronta para consumo já está presente na vida de muita gente. Mas é preciso cuidado. As verduras e saladas entregues em deliveries e oferecidas no fast food, por exemplo, contêm alto risco de contaminação, o que pode causar infecções intestinais, pulmonares e até faringite. É o que revelou uma pesquisa feita pelo curso de biomedicina do Centro Universitário Unimetrocamp Widen. Os testes foram feitos com 12 saladas provenientes de entregas delivery e 8 de fast foods, e revelaram que 90% das amostras apresentam coliformes fecais em quantidade 10 vezes maior do que aceita pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária. A nutricionista Roberta Conejo acredita que ter o cuidado de saber a procedência dos alimentos, principalmente os crus, é importante na hora de decidir onde comer. Acho que é importante saber a procedência das saladas, né? No caso, se elas são sanitizadas, porque toda salada tem que ser sanitizada com produto específico para saladas, né? Principalmente os crus, os alfaces, tomates. Tem que saber se, por exemplo, o restaurante tem uma nutricionista, se tem um manual de boas práticas ou não. São coisas que são importantes. Você não deve comer em qualquer restaurante. Roberta também ressalta que todos esses cuidados são importantes para evitar infecções e doenças no intestino, no estômago e nos pulmões, por exemplo. É bom ficar atento principalmente em idosos e crianças, que são mais vulneráveis. Pode dar quadros de diarreia, desidratação, se tiver alguma bactéria no alimento, que esse alimento não foi sanitizado, né? E é mais perigoso quando você está lidando com crianças e idosos, porque é um público que ele desidrata muito fácil, né? Então, são alguns cuidados que são importantes. Se você acabou tendo uma intoxicação alimentar depois de comer fora, o recomendado pela especialista é se hidratar com água de coco ou bebidas isotônicas. Caso o quadro se agrave, o mais indicado é procurar um médico. Reportagem Larissa Lago. Rio Esportivo.
Olá, Adriano Dias e Miros Marsalis. Seleção brasileira tem confronto decisivo contra a Sérvia. Contem tudo pra gente. Isso mesmo, meu caro Cláudio Soares, Adriana Souza, meu querido Miros Marsalis. Olá, amigos aqui da mesa e amigos ouvintes. Vamos falar da seleção que daqui a pouco entra em campo pela Copa do Mundo. Isso, um confronto importantíssimo contra a Sérvia às 3 horas da tarde. É esse confronto que pode encaminhar o Brasil para a classificação. Lembrando sempre que o Brasil precisa vencer para confirmar a primeira posição. Dependendo se for por 2 ou 3 gols de diferença, seria então fundamental. O empate até classifica, mas as chances de classificar em segundo são enormes. É muito alta. E uma derrota pode custar muito caro, até mesmo a eliminação. Isso, claro, se a Suíça não vencer a Costa Rica, esse jogo que acontece também a partir das 3 horas da tarde. O técnico Tite não fez muita mudança, vai ser a mesma equipe que encarou a seleção da Costa Rica, com o Fagner na ponta direita. Então a seleção vai a campo hoje com o Alisson, Fagner, Thiago Silva, Miranda e Marcelo, Casemiro, Paulinho, Felipe Coutinho, William, Neymar e Gabriel Jesus. Qual seria a postura? O que você espera da seleção brasileira no dia de hoje, Mirosmar? Bom, o Brasil vai pegar uma Sérvia que provavelmente vai atacar o Brasil, né? Porque precisa do resultado. Então a seleção vai esperar muito o contra-ataque, vai ter bastante no jogo e saber aproveitar ela durante os 90 minutos da partida. E também tem que tomar muito cuidado, porque a prova, como você falou, a Sérvia vai vir pra frente e dependendo do que for, se ela conseguir fazer o gol, o Brasil tem que cada vez mais jogar na inteligência, porque a seleção sérvia tem uma defesa muito forte, a marcação alta. Então isso pode dificultar um pouquinho também a vida da seleção brasileira. Então, o Brasil, tanto, precisa vencer. E tem outro detalhe, tem que fazer mais gols que a Suíça. Tem um de saldo, né? Então, ganhando isso de 2-0, tem que torcer pra Suíça não fazer 3. Então, assim, tem que manter o ritmo nesse pensamento, fazer mais gols que a Suíça no outro jogo. É, e eu lembro também uma situação que o Tite deu na entrevista coletiva antes da partida de estreia, de que o Neymar estaria 100% a partir da terceira partida das oitavas de final. Então hoje mais nas oitavas, né? Não, ele falou, mas ele deu quase 100% na terceira rodada. Então hoje é a chance que o Neymar tem de desencantar e mostrar uma boa atuação e evitar quedas também que vem acontecendo nas duas últimas partidas. Então, ele vai ter mais espaço hoje, né? Assim a gente espera. E vai também apanhar bastante, como todos os outros jogos, mas bom torcer para ele jogar bola e não querer fazer atuação, porque essas atuações estão ferrando muito o coletivo, né? Exato, e do lado da Sérvia eles mostram muita confiança. O Savic, que é o meio campo deles, falou que eles não só vão conseguir empatar, mas conseguir vencer e também até bater o Brasil com facilidade. Não seria um milagre, né? Não seria um milagre para eles. O que você tem a declarar sobre isso, Mirosmar? Ué, confiança todo mundo tem que ter, né? Porque todo mundo vai entrar para ganhar. Pô, você pode entrar num jogo já achando que vai perder ou empatar, então nem entra no campo, né, gente? Com certeza, com certeza. Então a esperança é a última que morre, mas a probabilidade do Brasil vencer é bem maior do que da Sérvia. Isso, e se o Brasil se classificar, o Brasil se classificar em primeiro, joga na segunda, e se for ficar na segunda posição, joga na terça-feira. Todas as 11 da manhã. E tudo a gente vai comentar aqui ao longo dessa semana, e amanhã a gente volta falando sobre a expectativa, né? Esperamos com uma vitória da nossa seleção, né, Mirosmar? Claro, correto. Com essas informações, então, encerramos a nossa participação por aqui. Até amanhã. Até amanhã, Adriano Dias e Miros Marsalis. 11:58. Grande Jornal Rio Notícias. E estes foram os destaques de hoje. Taxação de nativos do município do Rio passa a valer na folha de outubro. Sacolas plásticas descartáveis vão ser proibidas no estado do Rio de Janeiro. Procuradoria-Geral da República concede parecer favorável para o fim da contribuição sindical obrigatória. Nova lei obriga a modificação de casos de câncer e malformação congênita. Presidente do Paraguai desiste de assumir cargo de senador e retira a renúncia. E a Justiça Francesa investiga financiamento de campanha eleitoral de Emmanuel Macron. Grande Jornal Rio Notícias. Apresentação Cláudio Soares e Adriana Souza. Reportagens Marquesan Araújo, Paulo Henrique Gomes, Rafael Costa, Larissa Lago e Mirosmar Salles. Redação Adriano Dias, Bruna Moura e Jade Marinho. Na técnica Jefferson Viola e Fabrício Ferreira. E coordenação de jornalismo Lohane Alvim. Sigam ouvindo a programação da Rádio Rio de Janeiro. A seguir, programa Estudo Sistematizado da Doutrina Espírita. Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade.